Esse é o Guilherme Alicá! Fonte na casa da minha coroa. Festinha, mulheres, brega, morena e não interessou. Mulher interessou. Que essas minas são boas. Bota essas putas de quadro. Bota outra. Bota essas putas de quadro. Uma do lado da outra, vai. Bota essas putas de quadro. Uma do lado da outra. Eu não sei. Por favor. Vai logo. Bota essa puta de quase. Uma do lado da outra. Bota essa puta de quase. Uma do lado da outra. Vai. Bota essa puta de quatro. Uma do lado da outra. Você fica de quatro. Bota se enfia na bunda, vai. Mostrar uma casa aí pra você. Mulheres lindas, brega, morena e loira. Felipe se interessou, mulher desinteressou. Que essas minas são de boa. Bota essa puta de quase. Uma do lado da outra. Bota essa puta de quase. Uma do lado. Bota essa puta de quatro. Uma do lado da outra. Bota essa puta de quatro. Uma do. Eu fazia de tudo. Ela fica do meu. Por que você tem que quebrar esse, João? Vou fazer um portal. Quando tava comigo era briga pra caralho. Procurava como intriga pra me prejudicar. Revirava as minhas coisas pra ver o que acha. Quem procura acha. E o que eu vou fazer? Se hoje é carinho, é por causa de. É um homem isso aí? Um zumbi. Não tem mais zumbi? Não. Ai, ai, não ali. 1, 2, 3. Ai, bosta. Você morreu? Não. Só não achar água. Ai, Deus, cara.
Se eu tomar uma facada boa. A gente vai andar de carruagem, vou guardar segredo se rolar sacanagem. A gente vai E eu tenho aquele negócio vermelho. Aquele que você tava. Achei. Deixa ele aí. Depois nós pega. Ai, vou morrer, Fred. Por quê? Mas bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Eu não falei nada porque meu irmão não queria falar, então não falei nada. Ela só deu uma ajuda só pra perguntar o que era, porque ela não sabe o que é, galera. Então é isso aí, falou e tchau.